Hiro conheceu Mayla em um fim de tarde dourado, quando ambos tinham apenas 5 anos. Ele havia acabado de se mudar com os pais para o vilarejo, vindo de Tóquio, e estava sentado sozinho no parquinho da escola, com o uniforme ainda engomado e os olhos baixos. Foi então que Mayla, com os cabelos presos em 2 rabos de cavalo e os joelhos ralados, chegou correndo, segurando 2 taiyakis, um em cada mão. Estendeu um para ele, sem dizer nada, como se aquilo fosse a coisa mais natural do mundo. Ele aceitou, tímido. E naquele silêncio, selaram uma amizade que duraria a vida toda. Desde então, eles estavam sempre juntos. Dividiam o bentô no recreio, construíam cabanas de bambu atrás da escola e soltavam barquinhos de papel no riacho depois da aula. Hiro, metódico e calado, encontrava nela o caos bonito da espontaneidade. Mayla, sonhadora e distraída, se equilibrava na segurança que ele transmitia. Eram diferentes, mas juntos pareciam fazer sentido. Na adolescência, enquanto muitos começavam a se afastar, eles só se aproximavam. Estudavam lado a lado na biblioteca, andavam de bicicleta até a floresta nos verões e esperavam a chuva passar juntos no ponto de ônibus, sem dizer muita coisa, mas dizendo tudo. Mayla sonhava em ser artista. Hiro sonhava em ir para longe, alcançar o mundo. Ela o incentivava. Dizia que ele era brilhante, que o mundo precisava das ideias dele. Mas por dentro, sempre que ele falava em partir, seu coração encolhia, embora ela escondesse com o mesmo sorriso de infância. Quando Hiro foi aceito em uma universidade americana, foi ela quem preparou a despedida, com guirlandas de papel e grulas feitas à mão. No dia da partida, ele a abraçou forte, mas rápido, como se demorasse demais fosse mudar de ideia. Ela segurou o choro até o ônibus desaparecer. Depois, sozinha, sussurrou para o vento: "Eu espero você, mesmo que você nunca volte." E assim cresceram, juntos, até onde foi possível. Unidos por uma infância mágica e por um laço silencioso que nem o tempo, nem o oceano, conseguiu apagar. Hiro olhava para a janela do 38º andar em Manhattan como se procurasse algo no horizonte que, secretamente, sabia que não estava lá. O ruído abafado da cidade, os relatórios empilhados sobre sua mesa, as reuniões marcadas em fusos diferentes, tudo era parte de uma vida que parecia perfeita, mas que, por dentro, era como uma moldura vazia. Ele era bem-sucedido. Muito. Aos 29 anos, era diretor de criação em uma multinacional de tecnologia, vestia terno sob medida e era citado em revistas. Mas o coração de Hiro não morava em Nova York. Morava em um vilarejo simples, na beira de um rio no Japão, onde o cheiro de tatami molhado ainda vivia nas lembranças de sua infância. E era lá que estava Mayla. Mayla era o oposto do caos urbano. Enquanto Hiro voava entre continentes, ela ainda cuidava da lojinha de doces que herdou da avó. Seus dias eram simples, mas cheios de alma. Pintava aquarelas, cuidava das plantas do quintal e escrevia cartas. Cartas que nunca enviava. Palavras que ela preferia guardar do que arriscar perder. Eles cresceram juntos. Dormiram em colchões no chão sob o mesmo teto nas noites de tempestade, dividiram o musubi nos intervalos da escola, riram até chorar nas margens do rio. E aos 17, quando Hiro embarcou para os Estados Unidos com uma bolsa de estudos, ela sorriu com força, mas os olhos entregavam o que o coração não teve coragem de dizer. Os anos passaram, e mesmo longe, os dois nunca deixaram de se falar. Chamadas rápidas, mensagens espaçadas, aniversários lembrados com fotos antigas. Mas sempre havia aquele fio invisível entre eles, fino, frágil, porém indestrutível. Nas raras vezes em que Hiro voltava ao Japão, era como se o tempo parasse. Caminhavam como antes, conversavam como se nenhum oceano os tivesse separado. Mas nunca falavam sobre o que sentiam. Nunca se tocavam além do abraço breve no aeroporto. Porque havia a vida dele lá, e a dela ali. E esse, entre, era um espaço impossível. Hiro tentou esquecê-la. Saiu com mulheres lindas, tentou preencher o vazio com jantares caros, presentes de luxo. Mas o sorriso que o fazia esquecer o mundo era o dela, com tinta nas mãos e vento no cabelo. O riso dela era o único som que o fazia parar. Certa noite, depois de mais uma videochamada em que Mayla mostrava um novo desenho, Hiro desligou devagar, sentindo o silêncio crescer em volta. Foi até sua prateleira e pegou uma caixinha pequena, antiga, de madeira clara. Dentro, guardava um papel dobrado muitas vezes, uma carta que ela havia deixado em seu casaco na última visita. Ele nunca teve coragem de abrir. Até agora. Com dedos trêmulos, desdobrou a carta. Estava escrita com a caligrafia arredondada dela, asterisco: "Se um dia você cansar de correr, e quiser voltar a andar devagar, eu estarei aqui. Mesmo que não diga, mesmo que finja, eu esperei por você todos os dias desde que você partiu." Asterisco. Hiro sentou-se, o peito apertado. Pela primeira vez em anos, chorou. Chorou como um menino que encontra o caminho de volta para casa.
Na manhã seguinte, com o coração decidido e a bagagem leve, ele comprou uma passagem só de ida. Mayla estava no quintal quando ele chegou. Sem terno, sem relógio, apenas ele. Ela olhou, surpresa. E então sorriu. Um sorriso que dizia: eu sabia. Naquele instante, o tempo não importava. As diferenças, a distância, a vida separada, nada disso existia. Porque finalmente, Hiro havia parado de correr. E o impossível, enfim, tinha se tornado destino.